Estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência. Hoje estou com a armadilha que ela é específica para paca, cutia, javali, capeto, capivara e outros tipos de caça, tá bom, pessoal? Você só vai utilizar o tipo de alimento para o tipo de caça que você deseja pegar. Uma armadilha de laço simples, pessoal. Então ela pode ser usada para diversos tipos de caça. Aqui, pessoal, estou utilizando um torno. Tenho aqui um gatilho. Tenho uma linha de nylon. Aí eu vou colocar aqui o gatilhozinho. Aí vou, encaixo no entalho. Já armei, mas estou fazendo para vocês verem, tô bem calmo. Não pode deixar que a linha de nylon fique presa dentro. Armou, pessoal, bem na pontinha mesmo. Aqui está armado, ó, mostrei para vocês. Ó. Aqui o torno, o entalho, aqui um pequeno gravetozinho, o gatilho. Tá travado, fazendo força para cima, com a linha de nylon ou linha de pedreiro preso no milho. Vocês também podem usar macaxeira, batata, aipim, vários tipos de alimentos, tá ok, pessoal? Estou utilizando milho. Quando a caça vier, ela vai puxar. Quando puxar, solta, assim fechando seu sapato ou sua cabeça. Não esqueça também de usar um cabo de aço, porque essa corda aqui ela é só demonstrativa. Vê a caça rói e vão embora. Se pegar pelo pescoço, aí ela não rói, dá certo com a corda. Mas muitas vezes pega pela pata, aí ela vai e rói e foge. Também é importante que você faça esse cercado em volta da armadilha. Todo feito de varinha de 40 a 50 centímetros. Para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima e roube. Assim você não pegue ela. Assim ela é forçada a vir pela frente. Ó. Quando chega ela bota a pata dentro. Você vai fazer um laço bem mais largo para ela ficar com a pata dentro. Aí quando ela puxar, tá pego. Então a armadilha é perfeita para a caça, pessoal. Se você estiver gostando do vídeo aí, pessoal, comente. Dê dica aí para a gente também, que a gente aceita. E vamos fazer conforme vocês estiverem nos auxiliando. Se tiver armadilha boa, mande para nós estar confeccionando. Vai ser muito legal, viu, pessoal? Agora eu vou fazer o desarme, que é o melhor. Mostrar para vocês como vai ser o desarme. Vai ser assim, ó, pessoal. A caça chegou, botou a pata dentro, ó. Com a boca vai puxar, ó. Vamos puxar, ó. Aí, pessoal, não falha. Essa daqui é perfeita. Quanto mais a caça se debater, mais pego ela vai ficar. Mas como sempre eu gosto de fazer, pessoal, vamos fazer mais um desarme. Aí, ó, você encaixa aqui, coloca. Aí você vem aqui com a peça, ó. O entalhozinho vai encaixar. Você só vai soltar quando você tiver certeza. Ó. Armou. É só soltar, pessoal. Deixa na pontinha para desarmar bem. Agora vai botar o laço. Essa daqui, pessoal, eu utilizei, peguei muita caça com ela. Hoje já não armo mais, eu não, só ensino, eu não caço mais, pessoal. Só era quando eu precisava. Agora eu só ensino vocês. Vamos lá, pessoal, a caça vem de novo, ó. Tem. Botou a pata dentro com a boca. Aí, ó, não tem outra aqui. É caça no laço. Então, essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal, pessoal. Compartilha com os amigos. Dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância. E até a próxima, pessoal.